Como colocar um efeito sonoro na transição. Vou te dar um exemplo aqui para você entender do que eu estou falando. Viu que na hora que passa de um vídeo para o outro tem um barulho que faz assim, ó? Pois é, nesse vídeo eu vou te ensinar a colocar esse efeito sonoro em suas transições. Você consegue colocar esse efeito sonoro num aplicativo incrível que se chama CapCut. Esse aplicativo é gratuito, funciona em computador e em celular. E é o mesmo procedimento para os dois. Então vou te mostrar aqui no computador como que funciona. Olha só, aqui você tem um vídeo, né? Tem aqui a parte de um vídeo e depois tem a outra parte aqui do vídeo andando de moto. Para quem não sabe, eu sou motoqueiro, eu gosto de fazer umas trilhas e filmar, e tem um outro canal que se chama Olha Que Legal, que eu coloco lá umas bagunças lá. Eu e meu irmão, a gente brinca disso. Mas voltando aqui para a edição, é o seguinte. Olha só como que fica o vídeo sem transição e sem efeito sonoro. Beleza, né? É um corte seco e tem de uma cena para outra. Agora você vai colocar aqui uma transição. Clica aqui em transição. Eu gosto de vir aqui nessa de câmera e vamos colocar essa aqui, ó, aproximar. Jogou aqui dentro. Agora já vai ter a transição prontinha. Viu? Eu coloquei a transição entre um vídeo e um outro. Ela fica bem aqui, ó. Olha só. É muito simples, gente. O CapCut é maravilhoso. Ele tem aqui centenas e centenas e centenas. Beleza, mas eu quero colocar o áudio também. Então você vai vir aqui em áudio, tá? Efeitos sonoros. E aqui está escrito aqui, ó, transição. Aqui tem algumas dezenas de transições. Você vai escolher a sua. Olha, tem uma aqui que chama Ding. Tem esse aqui que é o... Tem aqui esse aqui que é o Wash. Tem mais aqui, ó. Tem mais para baixo aqui tem, ó. Quer ver? Whoosh. Tem o Hu. Beleza? Então, você vai pegar esse áudio e vai colocar aqui na camada de áudio embaixo do vídeo. Bem embaixo da transição. Vamos ver como ficou? Cadê? Viu que bacana? Já dá todo um incremento ali para sua transição e seu vídeo vai ficando cada vez melhor. Eu uso bastante essa transição, aqui tem mais uma, ó. Viu? Fiz a transição de lado e coloquei esse áudio de transição. E agora eu vou colocar para vocês aqui, ó, o meu tombo. Para quem ficou curioso, esse vídeo que eu fiz é uma edição de um tombo meu de motocicleta, olha só. Bati cabeça. Regacei. É isso aí, pessoal. Esse é um incrível CapCut. Nele tem muitas ferramentas, tá tudo ali mastigadinho, é muito fácil de editar, ele é muito intuitivo. Se você está começando o seu canal do YouTube, se você está começando a criar os seus conteúdos, quem sabe você está começando até a criar o seu infoproduto, mas tem muita dificuldade em filmar e editar, então edita aqui, ó, vem para o CapCut. Para celular, para computador. É muito simples, não tem erro. E aqui no canal tá assim de vídeo ensinando a editar, tanto no CapCut e ensinando a filmar também, tá bom? Um beijo, um queijo, se inscreva e até o próximo vídeo. Galera, saca só o que aconteceu. Eu fui fazer uma gravação e a bateria do meu lapela simplesmente acabou. Olha a minha cara. Olha isso. Transições. Alô? Alô? Esse áudio tá gravando na tela do computador, mas o lapela não tava gravando. Quando eu olhei para a câmera, eu vi que não tava gravando. A minha cara de decepção, porque eu ia ter que gravar de novo, trocar. Eu tinha acabado de gravar mais um vídeo, eu tinha certeza que estava gravando o áudio da tela. Na hora que eu conferi, estava sem áudio o último vídeo que eu tinha gravado. Aí eu voltei putaço para gravar. Gravando áudio do lapela, seu bosta. Então fica a dica aí, sempre confira a bateria do seu lapela.